Igor, vamos contar a história de terror? Bora! Só que já amanheceu. Já amanheceu, o que vamos fazer? Sei lá, acho que é acontece mesmo. Conta você. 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 Eu não... Se não contar, eu jogo um frango no lixo. Já? Pronto. Não, tá bom, vou contar. Aí vai ficar com fome. Deixa eu tô pensando. Ah, já sei uma história pra contar. Era... Fugir, eu tô com ele. Dá medo. Uma isso. vez... Vem, fica aí. Vai, conta. Bora contar a história. Deixa eu lá fazer isso pronto. Agora eu vou contar. Um porquinho gordo. Ele é gordão. Só que depois um pegou ele e deu uma cacetada nele. Chega, a barriga dele emagreceu. Entendeu? Entendeu? Entendeu essa história? Entendi. Eu acho que é Homem Porco Zumbi. Acertei? Não. Acertou. Tá, conta uma você agora. Conta você. A minha bunda! Ai, volta pra cá, vai. Volta pra cá. Volta pra cá, deixa eu ficar gritando. Vira. Eu vou pegar um negócio aqui. Fica de costa. Fica de costa. Tá. Fica Tô de Não olhe. costa. Eu estou de costa. Será, Fá? Tô de costa. Não olha. Tá. Eu não tô olhando. Dá pra ver daqui, viu? Não tô olhando, não. O que é? Não olha. Ai, ai. Não olha. Você também, Pode viu? olhar. Sou eu! Quer me matar do coração? Quer me matar do coração? Eu tenho um frango pra dar na sua cabeça. Quê? Você é cheio de óleo. Aí eu pego o ovo. Você tem uma espada de cantar. Ah, não, essa é a minha imaginação mesmo. Ah, Pega você aqui, ó. deixa eu logo matar esse. Só, se você. Não, mata não. Deixa que eu mato. Que espada é essa? Pega a canela. Põe com uma patinha. Põe com uma patinha. Pega. Como é que você conseguiu isso tudo? Meu pai que tinha. Meu pai era um guerreiro. Meu pai era o Dorão. E ele não é mais não? Não, morreu. Ah, morreu de O navio? Renan Bray matou ele. Os dois se mataram juntos, né? Que é assim mesmo. O Renan morreu. Foi. Ah, como tu sabe? Que é só um deus também, né? Eu acho que a minha mãe tá me chamando. Fui. É só um deus também, rapaz. Ah, O que é que eu faço? Faz uma coisa aí. duvido você voar. Tá certo. Mas o quê? O que foi impossível voar sem nenhum equipamento, né? Tá bom, eu duvido você... Não, duvido você pular daquela montanha e não levar nenhum dano. Pula que eu vou ter andando? Tá. Bom. Não, aquela montanha ali. É essa daí. Me ensina. Eu tô andando lá. Uau, que bonito. Vai-se embora, né? Não. Volta aqui. Conta a história você agora. Conta. Então vai. Vem cá. Aqui, ó. Lá no teu banco. Ali. É porque aquele banco aqui tá cheio de bosta. Era uma vez um lindo porquinho que se chamava Harry. Ele ficava andando na floresta, até que um dia, BUM! Ele ficou com caganeira e morreu. Pensei que, bom, sinalizava que um corpo
Não. Ele ficou com caganeira e morreu. A vida você pular nesse fogo aqui. Se você é doido, é doido, é doido, é doido, é doido, é doido, é doido. Como você tá vermelho? Só pra tu voar aí. Pronto, agora que isso? Vai, eu faço o quê? Bora, a minha vez de contar a história. O quê? Era uma vez uma galinha. Ela tava no chiqueiro. Na verdade, tava na granja. Aí, de uma vez, um fazendeiro ameaçou de matar. Aí ela fugiu da granja. Que isso? É doido. Vem cá, pô, sério, não, fiquei parado. Oi. Vem cá perto de mim, Cadê? Vem cá. Fiquei parado. Que isso? Ó, quer aprender a voar? Quero. Tem um segredo pra tu. Eu tô voando. Uhul, é legal. Au. Uhul. Ai. Isso daí você sabe. Olha, bora fazer isso aqui, ó. Deixa eu continuar a minha história. A galinha, ela fugiu da granja. Aí deixou os pintinhos lá na granja. O galo também. Aí um dia tava andando na floresta, andando, até que ele encontrou uma ravina. Aí caiu lá e morreu. Coitada. Eu queria que o meu pai tivesse vivo. Eu também queria ir pra casa, que eu me perdi. Como é agora a sua casa? A colinha rosa. Vou por agora. Eu quero. Não. Peraí, você quer? É rosa. Só que não. É vermelha. Você vai aonde? A galinha da história que eu contei já tá aqui. A galinha. Rafael! Onde você tá? Eu achei, Rafael! O quê? Que isso? Isso aqui é estranho. Eu vou cavar, viu? Você tem até uma pá encantada. Me dá um. Por favor, me dá uma picareta e uma pá. Isso aqui já é o bastante pra você. Igor, eu queria uma pá. Fica aí, que eu volto já. Ai. Olha no buraco aí. Tá anoitecendo. Tô com medo. Olha o tamanho do buraco aí que eu tô cavando. Caraca, o que é que tem aí embaixo? Não sei. Ai. O que foi isso? O que tem aí embaixo? Encontrei muita lava. Lava só? Só. Pera aí, você tem um negócio amarelo em cima da sua cabeça, que é isso? É. Você é um anjo? Cadê? Isso. É porque é tipo, sou morto. Tipo. É porque eu sou um deus. Eu acho que eu vou voltar pro acampamento, que lá é melhor, que eu vou dormir perto da fogueira, ou então eu vou me queimar, porque eu não quero ficar perto do morto, não. Tchau. Vou com Deus. Pera, tá ficando outra história de terror? Bora contar história de terror, bora. Vá, peraí, volto já. Fica Tá. aí. Eu vou ficar aqui olhando pra essa fogueira. Vou jogar frango nessa fogueira. Peraí, eu vou jogar um frango aqui. Igor. O quê? O frango foi pro Beléu. Quer comida? Quê? Quer comida? Eu não sei. Igor, você... Vou. Rafael. Oi. Você Você não vem, não? Ai, meu Deus, bexiga. Você tava ali, esquece. Bora logo contar a história. Você sabe que eu sou um deus, né? Meio que não acredito, sabe? Meio que eu não acredito. E por que eu sei fazer
Isso! Porque, sei lá. Não Adeus. sei não. Não, volta aqui, eu não quero ficar sozinho não. Tem. Sei lá, mas eu tô com muito medo. Olha aí, ó. O negócio caindo aí, ó. Olha com a cabeça. O quê? Você vai ver. Jerônimo! Uau! O quê? É bom. Tá fazendo o quê? O que você tá fazendo? Tá fazendo o quê? Não. Eu não quero voar, não. Eu já levei não sei quantas quedas. Então agora eu não quero, não. Bora, vai, senta aqui pra contar a história do terror. Só se você deixar eu pegar você uma vez. Tá bom, vai. Bora. Você já ficou quieto. Fico quieto, tô aqui. Vai logo. Tô tentando. Vai Tô logo. tentando. Peraí, chega perto. Que... Você é doido? Ai, preciso de água. Cuidando, cuidando. O quê? Que isso? Que isso? Só porque tem espada você me deu, né? Essa espada parece forte. Deixa eu dar um golpe em você. Não. Por quê? Por que não? Essa espada queima. Ó, É? tá achando esse zumbi aqui? Zumbi? É. Você não sabe o que é isso, não? Sei, é um morto-vivo, mas aqui tem zumbi? Tem, esse aí, zumbi, tá vendo? Na sua frente. Aonde? É um bicho verde que tá aí. Eu tô vendo bicho ali na água. Aqui não é um zumbi. Ele tá andando atrás de mim. Ele tá com a espada. Ele tá com a espada de ferro. Eu vou dar um golpe. Uau, ele dropou ferro. Ah! Amigo, cadê você? Amigo? Fumaça. Fumaça. Ai, onde eu tô? Igor! O que aconteceu com você? Eu tô afogado. Agora melhorou. Se eu souber que fosse filha da E mãe. cadê minha espada? Minha espada, cadê minha espada? Me dá. Me dá minha espada, por favor. Eu quero minha espada, me dá. Vai, me dá. Tá no buraco. Deixa eu logo tampar esse buraco. Pronto. Vamos voltar para acampamento que é mais seguro. Porque lá é claro e não vem monstro não. Eu acho. Deixa eu de terror. Sabe o que é terror? Sei. O quê? Era uma vez um menininho que sonhava ser um circo de palhaço. Um circo? Ou um palhaço de circo. Ah. Ele foi na rua assistir as pessoas. Aí conseguiu, né? A realização dele. Aí ele pegou um tipo um bonequinho, botou no chão, igual uma pessoa, botou um bocado de areia. O machado, sabe o que ele fez? O quê? Meteu o machado na cabeça e foi sangue pra todo lado. Não vou inventar nada que aqui só tem. Aí depois apareceu duas pessoas. Ele deu outra lapada no bicho, saiu sangue, muito. E correu atrás dos homens. Aí sabe ele pegou os homens, sabe o que ele fez? O quê? Ele pegou dele uma martelada na bunda deles. E até hoje eles estão levando injeção na bunda. Essa história não é de terror, é engraçada. Vai, é. Eu tô com medo de monstro. Eu tenho com medo de monstro. Qualquer hora, não se mexe, porque qualquer hora você vai ver um palhaço atrás de você. Que palhaço. Atrás de você. Fica aqui olhando pra fogueira. Socorro! Socorro! Vou te matar! Meu amigo! Caraca! O que vai acontecer agora? Eu tô sozinho aqui agora.
Ai, eu tô com medo de o fantasma dele aqui voltar e se vingar. Ai, eu tô com muito medo.